Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Dando início à sessão em 22 de junho de 2020, invocando o nome de Deus, declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Solicito ao vereador Ariel Soárcego, primeiro secretário, para que proceda a leitura do expediente da secretaria. Senhor presidente, senhores vereadores, cumprimentar aqui o Leandro da TV Serra, a todas as pessoas que se fazem presentes. Ofício da Secretaria Municipal de Saúde, 188/2020. Ilustríssimo senhor Fernando Silvestrin, presidente da Câmara de Vereadores nesta cidade. Assunto, realização de audiência pública. Senhor presidente, dirigimos-nos a vossa senhoria para solicitar a realização de audiência pública no dia 1º/7/2020, às 10 horas, para a apresentação do relatório de gestão da Secretaria Municipal de Saúde, primeiro quadrimestre de 2020, conforme estabelece a Lei Federal número 8689/93, de 27/7/1993, Decreto Federal 1651/95, Lei Complementar 101/00, Portaria Estadual 37/03, Resolução CIB 38/03 e Portaria Estadual 882/2012. Certos de podermos contar com a vossa colaboração, desde já agradecemos atenciosamente Vanessa Zardo, secretária municipal da Saúde. Era isso, senhor presidente. Primeiramente, eu quero fazer uma saudação especial a todos os vereadores, as nossas vereadoras, a Eleonora Broilo, a Maria da Glória Menegoto. Quero saudar os internautas que nos assistem nesse momento, a TV Serra, através do Leandro Adamato, os telespectadores aí. Nós temos também o Miller, da Rádio Espaço, que está aqui presente. Quero fazer uma saudação ao Marcelo Broilo, que está nos assistindo aqui também, né? E aos funcionários da casa e os demais presentes. Dando início, então, ao espaço destinado ao grande expediente, convido o Partido Liberal PL para que faça uso da tribuna. Esse vereador abre mão do uso da tribuna. Convido o Partido Socialista Brasileiro, PSB, para que faça uso da tribuna. O PSB abre mão do uso da tribuna. Convido o Partido do Movimento Democrático Brasileiro, o MDB, para que faça uso da tribuna. Com a palavra, a vereadora, doutora Eleonora Broilo. Boa noite, senhor presidente, vereador Fernando Silvestrin. Boa noite, colegas vereadores, colega vereadora Maria da Glória Menegoto, imprensa que nos acompanha, TV Serra, Leandro Adamati, o Millerzinho que andava por aí, já não sei onde está, né? Mas está aí ele. Então, o Miller, né, da Rádio Espaço, o Marcelo Broilo, que nos acompanha, nossos assessores, funcionários e todas as pessoas que estão aqui nessa noite, o Gabriel Venzon, que está sempre documentando nossas sessões. Quero agradecer ao vereador Jonas, ao vereador Sense, ao vereador Zé Mário Velaver e ao vereador Árcego por me conceder o espaço do grande expediente dessa segunda, dia 22. Bem, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o Gabriel Venzon, nosso assessor
de imprensa, agradecer à Casa Legislativa, e nesse momento eu agradeço o presidente da Casa, Fernando Silvestrin, por ter abraçado a causa numa ação da Câmara, na doação de sangue ao Hemox, ao Hemocentro de Caxias do Sul. E não posso deixar de agradecer aos 11 doadores que, na quarta-feira passada, dia 17, foram conosco até então o Hemox para realizar a doação de sangue. Agradeço a todos, não vou enumerar porque são 11 pessoas, mas agradeço a todos. São 4 vereadores e os demais são funcionários da casa. Neste mesmo dia, no dia 17, então o presidente da casa, o assessor de imprensa, Gabriel Venzon, e esta vereadora que está falando aos senhores, foram recebidos pela diretora de Assuntos Especiais, Cristina Lisotti, que sanou muitas das nossas dúvidas. Muitos esclarecimentos foram dados, principalmente a respeito de um assunto que nós vínhamos conversando e que nos causava alguns questionamentos bem importantes. O qual não seja o caso da doação do plasma convalescente. Então, a questão da doação do plasma convalescente, e essa reunião, então, com a senhora Cristina Lisotti, foi muito esclarecedora, né? Então, o que que nós depreendemos dessa reunião? Primeiro, que o sangue convalescente, ele pode ser doado só de homens, né? Entre 16 e 60 anos. Só o plasma apenas pode ser retirado, né? O que significa que não há necessidade de 2 ou 3 meses, pode ser retirado a cada 30 dias. E, no caso, quem é o doador? O doador será, então, um homem, né, que convalesceu do Covid-19, está negativado, através de exames, há mais de 28 dias, e este, então, a cada doação dele, 3 pacientes podem ser beneficiados. Quem recebe, em princípio, são pacientes do SUS que estão internados em UTI. Mas outros pacientes que estejam nas redes privadas também podem receber, né, mediante, claro, um pequeno pagamento, digamos assim, né, que é para repor, na realidade, para poder repor o que foi usado, etc. e tal. Na realidade, o Hemocentro, ele repõe, na realidade, não é esse o termo, o Hemocentro, ele vai doar, ele vai dar o sangue e seus derivados para pacientes do SUS, né, de toda a região. Os hospitais que são privados por convênio, enfim, esses recebem do banco de sangue e do Hemovita. Bom, então, uma vez que a gente sabe quem são esses doadores do plasma convalescente e quem são as pessoas que podem recebê-lo, através do Comitê de Saúde,
desta casa. Através do trabalho do Gabriel Venzon, que, como sempre, tem sido bastante eficaz e efetivo, nós vamos começar algumas conversas para tentar ver da possibilidade de uma tratativa para com o Hospital São Carlos também. Mas tudo isso vai depender de conversas que serão iniciadas. Bom, de qualquer maneira, eu acho que esta ação da Câmara foi extremamente proveitosa por vários pontos, né? Muito proveitosa. Pelos esclarecimentos, pela doação de sangue, porque cada bolsa doada, nós podemos beneficiar 4 pacientes. Então, nós vamos multiplicar esses 11 doadores por 4. Então, eu só tenho a agradecer a todos que foram conosco. Muito obrigado a todos. Bem, o segundo assunto não poderia deixar de ser diferente, embora seja um assunto que já lotou todo mundo, ainda é o Covid-19. Nós temos sido bombardeados diariamente com notícias, com lives, com vídeos, com áudios, das mais variadas fontes, algumas são confiáveis, outras não, algumas são fakes, mas o fato é que chega até nós inúmeras dessas composições e, muitas vezes, as pessoas se perguntam, mas o que é, de fato, que é verdade, o que não é, o que realmente acontece? Fechamos, não fechamos, a bandeira é vermelha, a bandeira é amarela, a bandeira é preta, a bandeira é branca, a bandeira é... Bom, enfim. O fato é que muita gente quer saber tudo e, de fato, na realidade, ninguém sabe nada. O Covid é uma doença nova para este Covid-19. Tem um comportamento totalmente diferente de tudo que se conhece. Vacinas para ele, que talvez seja realmente a única medida 100% eficaz, eu não digo 100%, porque nem a vacina vai ser 100%, mas, enfim, as vacinas que nós temos têm uma eficácia, algumas menos, mas algumas chegam a 96%, 97%, 98%. Mas talvez no final do ano ou no início do ano que vem. Quem dera que seja antes. Nós estamos lidando com um talvez. No entanto, à luz de evidências, nós podemos tecer algumas considerações. Primeiro, a gente não pode perder uma batalha que a gente nunca iniciou. Nunca foi objetivo impedir que o vírus andasse aqui no meio em Farroupilha. O nosso objetivo sempre foi retardar que isso acontecesse, no sentido de dar ao sistema de saúde o tempo suficiente para se adequar à realidade do momento da pandemia. E essa batalha nós vencemos. Nós vencemos essa batalha. Se nós não tivéssemos vencido, senhor, essa batalha, nós estaríamos dizendo que o governador tem razão. E não tem. Não tem razão. Nós vencemos, sim. Nós vencemos essa batalha. Então, nós temos que considerar que, em primeiro lugar, esta é uma batalha que, por enquanto, nós estamos vencendo. Nós atingimos nossa meta. E nós podemos debater nossos direitos com o governador. Nós podemos dizer para ele
que nós podemos garantir o direito constitucional do trabalhador. Nós podemos ir e vir para trabalhar. Esse é um direito que nós temos. Não há como dicotomizar saúde e economia. É importante priorizar a saúde. Mas, neste momento, nós não podemos prejudicar a economia. Nós temos que lembrar, como eu já disse, que trabalhar é um direito constitucional do cidadão. Mas para aqueles que não estão trabalhando, para aqueles que não têm nada para fazer fora de casa, ficar em casa é, sim, uma opção. Basta mostrar que os consultórios estão vazios de doenças respiratórias e gastrointestinais nessa época do ano. Nós temos consultas de rotina, mas são raras as consultas por doenças respiratórias. Os hospitais, na realidade, estão vazios. Se não tem Covid, estão vazios. Não há doenças infectocontagiosas? Não. Se tem, são poucas, né? Então, minha gente, vamos trabalhar. Vamos, sim. Vamos garantir esse direito a todos. Mas aqueles que não estão trabalhando, fiquem em casa, se possível. Se possível. Também nós não podemos considerar que houve um aumento importante do Covid, por exemplo, em Caxias. Porque, na realidade, Caxias não testava. Agora que eles estão testando, claro, então estão com muito mais casos. Mas é porque estão testando mais. E também sobre o contágio. Eu tenho ouvido dizer que assintomáticos não demonstram risco de contágio. Não é verdade. Isso foi dito em algumas vezes e caiu por terra. Claro que se sabe, e qualquer um pode inferir, que uma carga viral pequena terá uma menor chance de transmissão. É óbvio, é assintomático, carga viral menor, terá menos chance. Mas, ainda assim, tem o risco. Caso contrário, já vou encerrar. Caso contrário, senhores, não haveria, né, o risco do contágio comunitário, se assim não fosse. E menos ainda, nós não teríamos a imunidade de rebanho. Então, vamos à luta, vamos trabalhar, vamos usar máscara, vamos usar os EPIs necessários, e se não tivermos nada para fazer, vamos ficar em casa. Vamos aproveitar nossa família, coloquemos em dia nossas leituras, e aqui vai um bom livro, uma sugestão. Colo, por favor, de Fabrício Carpinajar. Mantenhamos nossas compras aqui em Farroupilha. Vamos valorizar a nossa cidade. Vamos movimentar nosso comércio com cuidado e com responsabilidade. Vamos nos proteger e proteger a quem amamos. E vamos trabalhar e manter a nossa dignidade. Obrigado a todos. Obrigado, vereadora Leonora Broilum. Quero fazer uma saudação à Rádio Mira, que está aqui presente, através do Zé Teodoro. Dando continuidade ao grande expediente, eu convido o Partido da Rede de Sustentabilidade para que faça uso da tribuna. Fará uso da tribuna a vereadora Maria da Glória Menegoto. Boa noite a todos. Vou tirar a máscara. Quero cumprimentar aos internautas que estão nos ouvindo agora, as famílias em casa. Cumprimento a imprensa, o Leandro, TV Serra, Rádio Miriam e também a Rádio Espaço. Miriam está aí. Dizer que
Eu ouvi agora a nossa colega vereadora, doutora Leonora, e a gente poderia até entrar numa uma bela discussão, né, sobre o Covid. Mas é tanto que a gente ouve, para cá e para lá, enfim, mas dizer que ficar em casa é bom, claro que é bom, ficar com a família, né? Mas eu vou dizer uma coisa, eu quero deixar aqui registrado que a gente tem conhecimento. Quanta gente que está em casa mesmo, de verdade, porque perderam seus empregos. E aí tu vai numa família e não foi perdido um emprego. Vocês estão me ouvindo, tenho certeza. 3, 4 da família perdendo emprego. Aí, até mesmo as compras nas nossas cidades fica difícil, porque não tem dinheiro para comprar. Não tem dinheiro para comprar comida. Está difícil. E aí, já vou entrar no assunto da comida, as pessoas estão ligando. E aí, eu quero que... Porque isso também me dói. Vão nos CRAS e não tem cesta básica. Estão ligando para o CRAS? Não tem mais cesta básica. Aí dizem que... Ah, porque tem uma doação aqui, doação lá. Mas não está mais tendo. Já foi tudo. Então tem que seguir essa compra de cestas básicas. E eu vou falar, e foi bom. Até eu vi quem conhece, quem entende um pouco, né, muito mais que nós, claro, não é um pouco, muito mais que nós sobre o assunto da Covid. Porque é preocupante, sim. É muito preocupante. É que as pessoas têm que continuar usando os EPIs, né? Máscara, sair de máscara. Tu vai nos lugares, até mesmo, muito difícil ter entrar num mercado que não tenha máscara, as pessoas são obrigadas. Mas em muitos lugares, eles também não usam. E depois aí o culpado é o governo do Estado. Às vezes não é. Aqui, nós soubemos que é. Aqui a gente sabe que todo mundo está se cuidando, está fazendo o dever de casa. Mas em muitos outros lugares, isso não acontece. Aí, tu está numa outra cidade, coisa assim, e traz o vírus para cá. Então, eu também recebi hoje uns 3 telefonemas, por incrível que pareça, não foi de uma família, sabendo sobre aquela cesta, aquele kit, né, do escolar. Então, eu quero deixar aqui, eu fui atrás, e nós vimos aí que estão recebendo, estão entregando os kits escolares de alimentos, né? Então, no decreto municipal 6.742, em 2 de abril de 2020, que suspendeu as aulas, né? Suspendeu dia 30 de abril. E a Secretaria Municipal, juntamente com todo o setor escolar, decidiram, então, fazer a distribuição dos alimentos, porque senão haveria desperdício, né? E pelo vencimento. E resolveram, então, entregar aquela alimentação aos alunos matriculados nas escolas municipais de ensino fundamental e de educação infantil e centros de atendimento integral. Todos esses alimentos que foram adquiridos através da secretaria, né, que veio do Programa Nacional de Alimentação Escolar, foi entregue. Então, cada escola entrou em contato com o aluno e quando o aluno não ia... Quando a escola não entrava em contato, alguém da família também iria lá. Eu quero deixar aqui registrado, então, porque é importante, né? Porque as aulas elas continuaram suspensas e as escolas continuam recebendo essas verbas desse programa, né? Nacional da Alimentação Escolar. Então, hoje foi entrar em contrato com a nutricionista Fabiana Bernardi e ela diz que na primeira leva foram distribuídos 1.650 kits e na segunda leva mais ou menos 700 kits, que vai chegar num total de 2.520 kits. Então, é muito bom e é bom deixar registrado que está sendo distribuído, sim, essa alimentação que estava nas escolas.
E quem recebeu, já recebeu, pode novamente adquirir o kit procurando a escola. Já recebeu, então a escola já sabe que entregou, mas se precisarem podem procurar a escola. Porque cada kit deve durar mais ou menos 40 dias. E não é 40 dias, claro, eu até disse, tem, veja bem, tem carne, não dura 40 dias, né? Macarão, farinha de milho, arroz, feijão, enfim, óleo, leite, e maçã, cenoura, essas coisas aí. Então, de repente, se alguém precisar, com toda certeza, é bom que procure a sua escola. Então, isso aí eu quis deixar registrado, porque as pessoas nos procuraram para saber desse assunto. Outro assunto que me leva aqui, então, é dois requerimentos que eu vou entrar hoje, que é um pedido de sugestões de projetos de lei, que é do nosso colega, vereador Tiago Ilha. Todo mundo já tem conhecimento desses projetos, enfim. Um deles estabelece limites à propaganda e à publicidade institucional da administração pública municipal, direta e indireta, durante o período de emergência ou de calamidade pública. Esse período de calamidade pública fica, então, vedada a realização de despesas com publicidade ou propaganda institucional da administração pública, direta e indireta. É, claro, tem exceção aquilo que tem que orientar a população sobre as medidas necessárias aos cuidados com a saúde, também preservar as instituições do Estado democrático de direito e preservar a ordem e segurança pública. Com exceção a isso, então, existe aqui uma sugestão de projeto para ser encaminhado ao Executivo Municipal para que tenha limites na propaganda e na publicidade. E que esse valor, esse dinheiro, se use para comprar outras coisas necessárias dentro do nosso município, no momento que nós estamos vivendo o coronavírus. E outro é o 127, requerimento. Esse aí é o 128 e esse é o 127, onde suspende a exigibilidade do ISSQN, Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, durante o período que especifica, que é, então, no caso, seria esse, o período, seria de, vamos ver aqui, de julho, agosto e setembro. Então, vamos ver. Fica suspensa a exigibilidade do recolhimento do ISSQN devido a empreendedores individuais, micro e pequenos empresários referente à competência de julho, agosto e setembro de 2020. Esses empreendedores poderão fazer uso da prerrogativa prevista no caput, independente de número de empregados, do regime de tributação, da natureza jurídica, do ramo de atividade econômica, da adesão prévia. O recolhimento das competências de julho e agosto de 2020 poderá ser realizado de forma parcelada, sem incidência e a utilização de multa dos encargos previstos da lei. O pagamento das obrigações também referente à competência mencionada no caput seria de 12 parcelas mensais. E suspende-se pelo prazo de 90 dias os processos administrativos fiscais, as execuções fiscais de tributos devidos por empreendedores individuais, micro e pequenos empresários. Esse também é um outro projeto que deu entrada na casa pelo vereador suplente Tiago Ilha, e nós falamos com eles e ele pediu para que a gente desse entrada como sugestão de projeto, porque como projeto não daria para que nós pudéssemos votar nessa casa, porque o vereador não pode dar despesa. Mas sugestão sim, sugestão ele pode dar entrada e aí o Executivo Municipal vai verificar da possibilidade da entrada nessa casa como um projeto de lei, né, para que a gente possa votar. Na verdade, o Estado também
cumpriu, né, com o papel, neutralizou a situação de instabilidade, ordenando esforços, economia. Também nós particulares fizemos isso. O governo federal lançou mão de uma série de medidas tributárias, simplificação do despacho aduaneiro, também dos bens de capital e matérias-primas destinadas ao Covid. Teve alíquota zero do imposto de importação até 30 de setembro de 2020, desoneração temporária do IPI até 30 de setembro de 2020. Houve também um prazo para pagamento da parcela de tributos federais do Simples Nacional. Teve também a suspensão de 90 dias pela Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional dos prazos para contribuintes apresentarem impugnação administrativa nos procedimentos de cobrança. Enfim, suspensão de até 29 de maio, que já passou, pela Receita Federal do Brasil, dos procedimentos administrativos para emissão de avisos de cobrança. Várias coisas aconteceram. E nós também podemos entrar, então, com essa sugestão de projeto, e quero deixar bem claro que estamos aqui entrando com uma sugestão de projeto do nosso colega, suplente vereador Tiago William. Aí eu peço para que os senhores possam, já conhecem, talvez possa até votar nessa noite esses dois requerimentos, porque esses projetos deles ficaram aqui na casa por 30 dias. E agora a gente apenas retirou aqueles projetos que eles tinham e nós damos entrada desses dois, apenas dois, que é possível fazer como sugestão de projetos. Então, era isso, senhor presidente, dessa noite. Muito obrigado. Obrigado, vereadora Maria da Glória Menegotto. Agora eu convido o Partido Social Democrático, PSD, para que faça uso da tribuna. Fará uso da tribuna o vereador Sidney Catafesta. Senhor presidente, peço permissão para retirar minha máscara. Trago nessa noite, primeiramente, cumprimento a Vossa Excelência, os demais eminentes colegas, os que estão acompanhando a sessão, os internautas, os fake news que também estão esperando para falar bobagem, escrever bobagem, também vou cumprimentar vocês. Chegamos à bandeira laranja. Esta é a bandeira que esta casa lutou, se mobilizou, se uniu, que o prefeito Pedroso, sua equipe, se mobilizou, se dedicou, lutou junto com as entidades constituídas do nosso município para conquistar novamente a bandeira laranja. A bandeira que dá o acesso ao comércio, que dá o acesso à venda, ao giro da máquina, à economia da nossa cidade, da nossa região. É esta bandeira que lutamos a última semana. Perdemos uma batalha na sexta-feira, quando o governo do estado deixa a nossa cidade no vermelho, não ouvindo as entidades, não ouvindo esta casa, não ouvindo os prefeitos da região, mas era apenas uma batalha. Não perdemos a guerra. A guerra já levou mais de 50 mil brasileiros. A guerra já levou 5 farroupilenses. A guerra já fez mais de 370 vítimas que contraíram este vírus chamado coronavírus. A guerra não terminou, meus amigos. Estamos em luta. Ganhamos uma batalha do direito de ir e abrir os nossos comércios, de vender, de girar a economia dos nossos municípios.
O governo continua em seu gabinete, fazendo lives, fotos e vídeos. E os municípios arremangando as suas mangas e trabalhando, equipando os hospitais. Coisa que deveria ser obrigação do Estado, como prevê a Constituição Federal. Mas até agora, somente promessas do governo Leite. Promessas de equipamentos, promessas de respiradores, promessa de testes. Este é o governo. E eu trago um apelo à comunidade de Farroupilha. Apresentamos ao governo do Estado a divisão da macro-região para a micro-região da Serra, aonde esta bandeira foi conquistada na macro-região. E qualquer um dos municípios que compõem a macro-região são e serão responsáveis pela mudança desta cor. A ideia proposta pelo governo, junto com outros municípios, era a divisão da macro-região em micro-região da Serra, tornando a avaliação do governo do Estado com 169 mil habitantes. E não como é feito hoje, no balizador dos índices do Estado, nós, entre outras cidades, somos refém das cidades maiores. E estamos fazendo o nosso dever de casa. E é isso que eu trago nesta noite, nessa tribuna, a todos os farroupilhenses e a todos que compõem a macro-região da Serra, para que possamos fazer o nosso dever de casa. Seguir as orientações do Ministério da Saúde, da Secretaria do Estado da Saúde e da nossa Secretaria Municipal. Seguir firme os decretos, as orientações, o distanciamento, o uso da máscara, o uso dos EPIs. Somente assim vamos vencer a guerra. Somente assim vamos vencer o inimigo invisível. Somente assim vamos sair vitoriosos. Peço a todos, quem puder, fique em casa. Só saia se realmente tem necessidade. Aglomerações somente vai aumentar as estratégias do inimigo e deixar nós cada vez mais vulneráveis. Peço a todos que, para ficarmos nesta bandeira e tentar a bandeira amarela, passa por cada um de nós este exercício do bom senso e da consciência. Meu muito obrigado e passo a palavra à doutora Eleonora. Uma parte à vereadora Eleonora Broilon. Muito obrigado pela parte. Só para lembrar, né, eu vi o que a vereadora Glória falou, ouvi atentamente, e eu só queria complementar um detalhe. Existe uma diferença muito grande entre todo mundo ficar em casa, veja bem, vereadora Glória, uma diferença muito grande ficar todo mundo em casa, e só ficar em casa, e ficar em casa quem não tem nada para fazer na rua. Como disse o vereador Catafesta, fica em casa a pessoa idosa, que não tem o que fazer na rua, ou se tiver que fazer alguma coisa, faz e volta para casa. Sai com segurança, né? Com EPI e tudo mais. E a criança, né? Que vai brincar no seu pátio, tudo mais, mas não vai para a praça, não vai para aglomerações, que é isso que nós queremos evitar. Na realidade, é só isso. Né? São as pessoas vulneráveis que não devem ir para a rua. E se vão, vão com cuidado e voltam para casa. É disso que nós estamos falando. E não fica todo mundo em casa. Obrigada. Senhor presidente, nesse sentido, eu apresento a essa casa o requerimento 131 para que
O poder público de Farroupilha, através de seu departamento responsável, possa fazer campanhas de conscientização para que a comunidade de Farroupilha, sobre as normas de distanciamento social, as regras emitidas pela OMS para reduzir o contágio do Covid-19, para que possa utilizar dos meios de comunicação da nossa cidade, informando a comunidade, para que elas, todas as pessoas, não somente de Farroupilha, e sim da Serra, possam seguir as orientações. Somente assim, com a união, com a orientação, eu sou contra a multa. As pessoas têm consciência, mas precisam saber disso. Precisam saber que o nosso ato gera uma consequência. Por isso devemos fazer o certo. O requerimento é 131 e também vou trazer uns outros assuntos a esta noite. Semana passada o Brasil parou alguns momentos de falar do Covid-19 e foram falar então do caso do Fabrício Queiroz, ex-assessor do senador Flávio. Isso aqui é comum, ainda acontece no Brasil, e é um crime de corrupção passiva, também um crime onde funcionários públicos utilizam de seus colaboradores para a famosa rachadinha do salário. Uma barbaridade que isso ainda vem acontecendo. E agora a Polícia Federal está em cima da família Bolsonaro, e eu sou um defensor do Bolsonaro, acredito que neste momento a família deve ser, os filhos neste momento, ser distanciado do pai para que o Brasil continue no seu ritmo de crescimento, no seu ritmo de busca de mais emprego e também cuidando dos nossos brasileiros vítimas do Covid-19. O crime praticado por funcionários públicos, quando este exige a intimidação para si ou para outros, a vantagem indireta ou troca de favores, também crime de onde solicita ou recebe a vantagem de vida, foi caracterizada como a rachadinha. A gente vê nos noticiários muitos e muitos municípios tendo esse problema e esperamos que o nosso município não tenha esse hábito, porque é o direito do trabalhador receber pelo que fez. Os partidos têm uma cota que eles cobram e é voluntário de cada um, então isso é constitucional. Mas cobrar a metade ou uma porcentagem mais do que os 5% previsto em seus estatutos dos partidos, aí é crime e é corrupção passiva. Então, eu registro que estamos atentos e vigilantes nessas questões. Tenho também, senhor presidente, um requerimento para o DAIR, que é o requerimento 129, para que possa o DAIR fazer a recuperação dos buracos em frente, um pouco adiante da Polícia Rodoviária, aqui da nossa região, em direção a Caxias do Sul, uma pavimentação asfáltica que não tem nenhum ano e a condição já está ali visível, dos buracos que ali apareceram. Também o requerimento 132 para que o Executivo possa notificar o proprietário dos terrenos no numeral 58. Aqui no centro da cidade é uma vergonha, né? Tu ter terreno ganhando preço de mercado, mas tu não faz a limpeza. Isso aqui tem que ser multado ou ser realizado pelo Executivo e colocado no IPTU. E a família é milionária, hein? A família é milionária nesse terreno aqui. Vergonha, não sobra 50, 100 pila para fazer a roçada? Aí o morador tem que sofrer com cobra, com rato. Estão me ouvindo nesse momento aqui, assistindo. Vergonha, hein? Família desse terreno aqui, ó, por favor. Consciência, consciência. Trago o requerimento 130 para que a REC Park, que é administradora aqui do nosso, da Zona Azul, possa então o Executivo Municipal mudar o contrato ou tentar colocar uma tolerância de 10 minutos, hoje é 8 minutos,
E se isso não for possível, que possa colocar mais paquímetros, porque há paquímetros que é um distanciamento bem, bem longo, é distante, e as pessoas que estão com o seu tempo no limite ou já passou até chegar no seu veículo, acredito que possa ser atuado, né, levar uma advertência e até mesmo a multa. 10 minutos para tolerância, para depois começar a cobrança. É uma ideia. Visto que nada fica para o município, ou pouca coisa, né? Então, também o requerimento 137, senhor presidente. Eu trago essa casa e vou deixar registrado, como de costume, a casa, todos os projetos de sugestão fica como avaliação dos nobres colegas. Este aqui é um projeto que valoriza uma categoria tão importante que todos nós utilizamos. Todos nós. Todos nós aqui, o interior, em algumas partes, que é, então, o serviço de coleta de resíduos, o lixo da nossa casa, que é coletado, então, por profissionais, por seres humanos, se dedicando ao seu trabalho, com chuva, com sol, com frio, com geada, seja o que for, lá estão eles trabalhando, com cachorro correndo atrás deles. É isso que é a vida do coletor. Então, eu trago a vocês um projeto que vem reconhecer essa profissão tão importante, porque é importantíssima. O que seria nós sem eles? Fica uma semana de greve os coletores, vejam os noticiários na televisão, São Paulo, uma semana sem coleta do lixo, é absurdo como fica a cidade. Parabéns a essa categoria, eu trago o requerimento em anexo ao projeto de sugestão que institui o Dia Municipal do Coletor de Lixo. Fica instituído no calendário oficial de eventos do município de Farroupilha, conforme a Lei Municipal 1800 de 1990, o Dia Municipal do Coletor de Lixo. O artigo 2º, as comemorações fica para o dia ilusivas ao Dia Municipal do Coletor, tem como objetivo, primeiro, auxiliar e promover campanhas de publicidade, institucionais, seminários e palestras sobre a coleta, separação de resíduo, ampliar e estimular a separação e a segurança do coletor de lixo, oportunizar a discussão sobre a reutilização, reciclagem e descarte correto do lixo. Eu volto a falar na próxima semana, senhor presidente, eu deixo aos nobres colegas também a justificativa, o artigo 3º, artigo 4º. Quem quiser colaborar, está na casa também para que vossas excelências possam assinar conosco e valorizar também essa categoria importante do nosso município. Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigado, vereador Sidney Catafesta. Agora eu convido o Partido Democrático Trabalhista PDT para fazer uso da tribuna. Fará uso da tribuna o vereador Thiago Brunet. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores, imprensa, funcionários da casa e todos que nos prestigiam até o momento. Venho a esta casa hoje para trazer um presente para todos nós. Um presente que, no final de semana, chegou até minhas mãos e eu não posso, como médico e como parlamentar deste município, deixar de compartilhar com todos vocês. Primeiro mestre em pneumologia e primeiro livre docente em cardiologia da URGS. Pós-doutorado nas universidades de Edimburgo, Londres e Califórnia. Fundador, um dos fundadores do Instituto de Cardiologia em Porto Alegre. Nesse momento, chefe do serviço de hemodinâmica do Instituto de Cardiologia de Porto Alegre. Estou aqui falando do nosso colega, meu colega e amigo Carlos Antônio Gotchá, que aos 81 anos, hoje, conversando comigo pelo telefone, eu perguntei: doutor, o senhor não tem medo de ir trabalhar? Ele me disse: tenho medo de ficar confinado em casa sem a dignidade e a felicidade do meu trabalho.
Eu vou aqui usar a tribuna para transcrever um texto que recebi do colega Carlos Antônio Gotiá. A atual pandemia do coronavírus, em parte, é real, mas em grande parte foi construída pela sua maior propagadora, a mídia totalitária que não admite o contraditório. Aliás, os maiores crimes da humanidade têm sido cometidos por não considerar que o outro existe. Sócrates teve que beber cicuta para criticar os falsos deuses atenienses. Cristo foi crucificado por pregar tolerância e amor. São Tomás de Aquino foi considerado herético por tentar conciliar fé e razão. Tiradentes foi enforcado porque quis independizar o Brasil. E Hitler foi eleito homem do ano em 1938, ocupando a capa da revista Time. Esses exemplos, num oceano de outros semelhantes, apoiaram-se praticamente na unanimidade da inconsciência coletiva na respectiva época. Toda unanimidade é burra. É o que está acontecendo com a dita pandemia do coronavírus. Existe uma verdade única. Quem a contesta é criminoso, insensível, desconsidera a vida. Só há o caminho do isolamento social total e absoluto. Ninguém pode sair de casa, todos têm de usar máscara, fora disso não existe outra realidade. Quem pensa em alternativas despreza a vida dos contaminados. Também não se pode lembrar que a maioria dos infectados é assintomática, que poucos desenvolvem sintomas, apenas uma minoria do grupo de risco requer tratamento intensivo e vai a óbito. Entretanto, esse grupo é detectável, pode ser monitorado e submetido a tratamento diferenciado. Um paciente com 90 anos, um cardiopata, diabético, obeso, enfisematoso, canceroso, fumante, morre de qualquer comorbidade e também morre de coronavírus. Sim! Mas e os jovens? Também morrem. Mas muito raro. Muito menos do que H1N1. Dengue, malária, tuberculose, infarto, suicídio, atropelamento, assalto, assassinato, drogas e mais. A verdade é que esse bombardeio total, constante e suspeito dos meios de comunicação baseia-se em premissas erradas. Não há um grupo controle. Não há comparação com outras doenças. Não há determinação de comorbidades, só empurram números absolutos em cima de encaustos. Qualquer doença, se focada exclusivamente em números absolutos, surpreenderá pela mortalidade causada. Dados recentes mostram que o número de suicídios é quase 3 vezes maior que o de mortes por coronavírus, que parece ser a única causa mortes existente. A criminosa campanha de terror dos meios de comunicação desnorteia a população e causa maiores desgraças que a causada pelo vírus. Desespero, miséria, depressão, fome, suicídio, todas conhecidas condições alavancadoras de óbitos. Mas isso não é quantificado. Veja bem, ninguém nega a importância da pandemia, nem que deva ser energicamente enfrentado com medidas racionais. Porém, não pela mídia, por políticos ou juízes que nada entendem e não escondem outros interesses, mas parecem ter mais poder que médicos competentes. O que acontece na realidade forma um conjunto de 2 quadros indissociáveis. Número 1, de um lado, a própria doença, com o seu quadro clínico geralmente benigno ou assintomático, ou com gravidade numa minoria mais suscetível. E 2, por outro lado, as consequências malignas decorrentes de inapeláveis medidas coletivas. Quebra de empresas, desemprego, miséria, depressão, neurose, suicídio, desnutrição, abandono. Estas segundas consequências, se somadas, são muito mais letais e parecem ser esquecidas pelos piedosos defensores da vida. Começando pelo ridículo isolamento social, que confina pessoas em apartamentos mal ventilados e impede de ensolarar-se nos parques e nas praias, algo muito mais saudável. Ridículo, ridículo, gente. Nós fechar os parques no momento em que a gente tem que fazer com que as pessoas estejam livres, até porque chegou a mim também uma pesquisa mostra que raros são os casos de contaminação ao ar livre. O vírus não se dissemina ao ar livre, só em locais fechados e com aglomeração. O afastamento de 2 metros, mãos limpas, uso de máscaras, tem muito mais efeito anticontágio.
Confinamento só estoca o vírus para ser solto depois e prolongar o problema. Enquanto os gestores arranjam tempo para explicar a falência por peculatos ou desvios de recursos para a saúde. As neuroses de crianças e adultos gerados pela prisão arbitrária, agressividade desenvolvida pelo não fazer nada, feminicídios, suicídios, assassinatos de vizinhos, desfechos reais, não são quantificados pelos isolacionistas. É fácil noticiar mortes e o valor do confinamento sentado no púlpito televisivo. Doloroso é o que eu ouvi de um ambulante. Doutor, é melhor morrer do tal vírus que de fome? Ou de outro, periférico mais abrangente. Este discurso de que a vida está em risco não surte efeito na periferia, onde a vida é um risco permanente. O pior é que já foi demonstrado que o índice de infectados é aproximadamente o mesmo com ou sem isolamento social. Países que enfrentaram a pandemia sem histerismo, com relativa abertura, demonstraram resultados positivos. Sim, dizem, na Suécia teve mais mortes que em alguns outros promotores do confinamento radical. Talvez seja o preço a pagar. Não entendem esses idiotas da objetividade que a atitude sueca abrandou os outros efeitos maléficos colaterais, já citados do isolamento absoluto. Continuam não entendendo que focar só na doença, destruindo a economia, causa muito maior prejuízo em vidas e qualidade de vida, pois economia saudável propicia vida, e o contrário mata mais que o vírus. O preço da cura parece ser maior do que a própria doença. A destruição da economia por medida sem contestação, com suas terríveis consequências, constitui verdadeiro crime contra a humanidade e atendem a propósitos hegemônicos, auxiliada por líderes incapazes de enxergar objetivos bem claros. Não se salvam alguns com o sacrifício de todos. Se não intencional, o prejuízo pelo descuido contaminante deve ser cobrado da China. Quem tenta enxergar um pouco o futuro desespera-se. Estamos vendo, claro, autoritarismo e controle social por governos inspirados em hegemonia chinesa, que não sabe o que é democracia, transformando pessoas em robôs. Alguns dizem, ah, mas lá na China eles conseguiram controlar, fizeram lockdown. Vai morar lá. Vai morar lá. Que eu tenho certeza que tu vai pedir para voltar para uma democracia que nem o Brasil. Nós não podemos comparar um governo autoritário, um governo de ditadura, em que se o governo disser para te ficar em casa, tu colocar o pé para fora, ou tu é preso ou tu é morto. Onde a estrutura do governo te dá comida em casa, onde a estrutura do governo te dá remédio em casa, onde o lockdown, que é uma ferramenta da medicina que nunca foi usado até então, lá pode funcionar mesmo. Aqui, com a nossa cultura, não funciona. E é isso que eu tenho dito. Nós temos que nos adequar o tratamento à nossa cultura. Na Alemanha, por exemplo, conseguiram lá fechar o país por 3 meses. Isolamento total. Parabéns. 90% do povo alemão tem condições de ficar 3 meses parado. Por quê? Porque tem capital. E o capital nada mais é do que o resultado do trabalho acumulado. Eu e muitos aqui temos também. E quem não tem? E quem trabalha no mês, para no outro mês pagar a sua habitação, seu alimento, seu remédio, suas vestes? E esse aí? Será que nós somos tão egoístas de pensar apenas no nosso umbigo? Não é possível. Direitos consagrados são constantemente violados, como o de ir e vir e o de escolha, que ficam subordinados à licença de qualquer guarda munido de uma autoridade que não pode ter, abordando pessoas, caçando-as nas praias ou até nadando no mar. Uma estupidez sem nenhum sentido, que mata a alegria, o exercício e o lazer. O que estão fazendo sugere terrível cenário, não longe de implantar-se e destruir todas as conquistas humanas de direito e de liberdade desde a Revolução Francesa. O que certa e poderosa mídia faz é um ensaio aterrorizante para transformar pessoas em robôs, sem face, sem vontade, sem críticas, autômatos obedientes a decisões estatais, bem ao gosto dos inspiradores asiáticos. Todos os heróis que morreram no passado para termos liberdade estão sendo ressepultados pelos novos psicofantas e suas medidas esdrúxulas e mortais. Outro aspecto a considerar: é preciso ter cuidado com a higienização, porque todo extremo é maléfico.
Se pega a moda de esterilizar todos os objetos tocados, de não apertar as mãos, impedir o ar ambiente com filtros e o contato uns com os outros por paredes plásticas, a longo prazo, o sistema imunológico atrofia-se e abre portas para futuras novas pandemias por faltas de anticorpo desenvolvido. Assim, dizimaram-se populações indígenas ao chegarem na América os primeiros europeus que assintomáticos trouxeram o vírus da gripe comum. Uma criança que engatinha e leva a mão na boca está desenvolvendo imunidade. Querem roubar até nossa imunidade. Pessoas rígidas, no pleno uso de seus direitos, são discriminadas pelo simples fato de terem 70, 80, 90 anos. De novo, os idiotas da objetividade desconhecem não ser o número de anos, mas o estado biológico que torna a pessoa mais ou menos suscetível ao vírus. O idoso tem direito a viver, divertir-se, fazer escolhas. Afirma com propriedade Rosário Pinto Correia, da Escola Lisboeta de Trabalho e Economia. Os idosos com mais de 70 anos, como são chamados agora, primeiro, não se veem como idosos. Segundo, não são idiotas. Terceiro, em muitos sabem mais que os mais novos. Quarto, querem gozar a vida como todos e, sobretudo, têm, como todos, o direito de escolher. Medicamentos e vacinas eficazes estão próximas a aparecer. Necessita-se repudiar e evitar as consequências do ditatorial controle social. As pessoas aterrorizadas estão próximas a serem anuladas arbitrariamente em vontades ou atitudes. Se a sociedade não exibir o direito de reagir, se o ensaio de totalitarismo midiático e governamental prosperar. Doutor Tiago, o senhor me permite uma partezinha? Sim, eu quero só dizer aqui para todos que este texto, tá, ele apenas serve para repensar à luz de múltiplas evidências e de um cidadão médico de 81 anos que vai trabalhar todos os dias e que tem no seu currículo algo incrível. Não é qualquer cidadão. Ele é pneumologista, ele conhece pulmão. Ele trabalha no Instituto de Cardiologia. Ele conhece muito bem como funciona a fisiopatologia da doença. Então, é uma forma que a gente tem de mostrar o outro lado. E a gente tem obrigação, nesta casa, que é a casa dos debates, de mostrar que existe também o outro lado. Era só isso. Uma parte à doutora Eleonora Broilho. Uma parte à vereadora Eleonora Broilho. Obrigado pela parte. Só por uma questão de respeito e de reconhecimento, eu gostaria de dizer que esse texto do professor Dr. Carlos Antônio Márcia Gotia, médico, CREMER 2862, membro titular das Academias Sul-Rio-Grandense e Nacional de Medicina, ele foi colocado hoje no grupo Cooperados Farroupilha pelo Dr. Edson Renato Hesler, pai da Renata Hesler, assessora da vereadora Glória. Então, por uma questão de reconhecimento, eu gostaria de dizer que esse texto foi colocado hoje pelo Dr. Edson Renato Hesler. Tá? Então, é importante que se reconheça e se respeite o Dr. Edson, que é um ícone da nossa medicina. Então, só por uma questão de respeito, eu precisava dizer isso. Obrigada. Então, gente, temos aqui dois médicos na casa e podemos, talvez, discutir em algumas pequenas situações, né, do texto, mas o texto ele é incrível. E eu gostaria que a casa tirasse xerox e desse para cada um dos vereadores para ter uma leitura em casa mais tranquila e mais prazerosa. Era isso que eu tinha. Uma boa noite a todos. Dando continuidade, convido o Partido Progressista, PP, para que faça uso da tribuna. Com a palavra, fará uso da tribuna o vereador Sandro Trevisan. Tira a máscara, eu fico distante aqui. Boa noite, senhor presidente, muito obrigado. Senhores vereadores, pessoas aqui presentes. Eu queria primeiro fazer comentar a respeito de requerimentos que logo depois eu apresento no meu tempo, durante o meu...
no meu pequeno expediente, mas só fazer um comentário já para deixar isso já registrado. Que um dos pedidos, então, se trata de pessoas que têm, eles têm aviários aqui em Farroupilha e trabalham, nesse caso, para a JBS, empresa JBS. O que acontece? A gente sabe, né, senhor presidente, senhores vereadores, todos vocês sabem que os retornos dados por esse tipo de produção avícola aqui no Brasil é um retorno bem grande de impostos que vem para o município. É muito importante esse tipo de produção. O retorno é bem alto. Se a gente puxar, e eu olhei um tempo atrás ali uma lista dos retornos em função do nome dos produtores, se destacava de maneira bem clara, bem nítida, o retorno que esses trabalhadores, então esses agricultores, esses avicultores, trazem para o município. Acontece que a JBS e todas essas empresas, elas tinham uma maneira de fazer o carregamento desses frangos, desses aviários. Até nós comentamos com isso, né, vereador? O vereador Rudi, enquanto era secretário, era uma das coisas que nós estávamos trabalhando a respeito disso, né? Então, o que acontece? O que acontece é que não são todos esses avicultores, mas alguns deles, eles têm que fazer um novo acesso para que os caminhões possam carregar toda a produção pela parte externa, não mais por dentro. Entravam os caminhões dentro dos aviários e agora o motivo real, não sei se é por contaminação ou alguma coisa nesse sentido, esses caminhões não podem mais entrar dentro dos aviários e têm que carregar para lá de fora, e esses agricultores pedem alguma ajuda, algum auxílio do governo, para que, se não na totalidade, de certa forma, o governo possa ajudar um pouco para que eles, com máquinas, para que eles possam fazer a abertura daqueles que necessitam. Sendo que, se essas estradas que estão do lado desses aviários não forem, então, feitas, eles correm até o risco de perder o contrato de parceria com a empresa JBS. Então, é específico para a JBS até o momento, e são alguns criadores que têm isso, não são todos. Então, depois eu faço uma apresentação dele bem rapidamente no pequeno expediente. Outra questão, também faço lá no pequeno expediente, acho bem rápido, vou utilizar meu tempo. E como não o assunto do momento, que bom que não tivesse isso, né? Mas eu queria comentar a respeito da porcentagem de pessoas que morrem, efetivamente morrem com esse coronavírus, tá? Em função disso, eu tinha feito algumas análises e a gente lê, mas aí eu comecei a pegar dados divulgados por artigos e jornais. Esses dados são os mesmos da Organização Mundial de Saúde. Diz que de 2 a 4% das pessoas que pegam coronavírus, elas vêm a falecer. Olha, pela pesquisa que eu fiz, em função de referenciais, não está certo. Esse cálculo aí não está certo. Por que esse cálculo não está certo? Começo a analisar em função do que eu vi também, e tinha dois médicos Stanford lá que diziam a mesma coisa dos Estados Unidos, que fizeram esse questionamento em função de como tu calcula essa quantidade de óbitos em função dos que têm coronavírus. Primeiro, casos de coronavírus podem ser de 12 a 15 vezes maiores do que o registro, do Observatório da Crise do Corona. A fonte. Número de casos da Covid-19 pode ser, então, 15 vezes maior, segundo a reportagem do Globo. Número de coronavírus pode ser 15 vezes maior. Universidade de São Paulo, Universidade de Brasília, e como essa, N outras universidades, alguma dizendo que pode ser 7 vezes menores. Mas é o que eu encontrei de menor, 7 vezes. O que se encontra em várias dessas pesquisas são de que cada um caso registrado tem mais 15 casos que não são contabilizados. Ora, pois bem, alguém daqui acredita que algum caso de coronavírus que veio a óbito e está lá registrado por coronavírus não é registrado? Porque a pessoa dá entrada no hospital, se apresentar qualquer sintoma, o primeiro teste que se faz é de coronavírus, né? Eu sei de um caso contrário, onde uma pessoa foi, sim, diagnosticada como a causa da morte coronavírus e não era isso, vereador Tadeu. Então, ao contrário, pode sim. Todas essas mortes são registradas. Mas espera um pouquinho, se a quantidade de infectados é 15 vezes maior do que a gente tem oficialmente, e sim, os registros de mortes são feitos efetivamente, isso significa que essa porcentagem de mortes, ela não é verdadeira. Aqui em Farroupilha, na nossa cidade, com aproximadamente 80 mil habitantes, a gente já teve confirmado uma quantidade de 3 mil e não foi nem a dados de hoje. Peguei para ter certeza, a gente sempre pega um dado um pouco menor, tá? Até hoje, então, a gente tem
374, vamos, tem mais, mas é dados do dia 20. 374. Se tu multiplicar isso por 14, 15, vai dar aproximadamente 5.500. Aqui em Farroupilha, a gente tem uma quantidade de aproximadamente 5.500 casos. Não são os que estão registrados, mas são os que provavelmente existem em função da grande quantidade dessas pessoas que passaram pelo coronavírus, mas não vão até o hospital. Hoje de tarde, falando com um amigo meu, bem grande amigo meu, sabe o que ele me disse? Voltei da minha empresa, cheguei em casa, na sexta-feira santa de manhã acordei com uma dor no corpo, uma ruim, sabe? Tomei um analgésico, tomei alguma coisa, tá? No domingo já fui trabalhar de novo. Minha mãe também estava meio ruim. Aí, os meus parentes começaram a ficar ruim aí também, mas o meu pai começou a ficar mais doente e sentir mal-estar. Ele disse, vou até o médico me consultar. Foi até o médico, fez a consulta, foi diagnosticado com coronavírus. Só foram registrados os outros casos, por quê? Porque ele se sentiu mal. Então foram 8 pessoas, dessas 8 pessoas, ninguém iria até o hospital. Mas como um ficou um pouco mais debilitado, foi até o hospital, fizeram o exame, ele tinha, voltaram para casa, e daí sim, registro em todas as outras. Se o pai dele não tivesse passado um pouco, tivesse, os efeitos tivessem sido um pouco mais sérios nele, todo mundo teria na casa dele e provavelmente nem saberiam. O que, que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer com isso que não. Aqui em Farroupilha, a taxa, então, levando em consideração os 5 óbitos, são 5 óbitos, sim. Desses 5 óbitos, gente, a taxa aqui de mortalidade em função dessa comorbidade é de 0,09%. Aqui em Farroupilha, é essa taxa. É esse o valor que a gente tem exatamente aqui. Ah, tu está dizendo que não deve ser respeitado. Mentira, eu acredito que deva sim ser respeitado. Tem mais outras que dizem, olha só, morte por câncer deve subir no mundo por causa do coronavírus. Medo do coronavírus leva pacientes crônicos a abandonar seus tratamentos. Gazeta. As pessoas estão tão apavoradas que não vão fazer seu tratamento médico. Doenças crônicas, câncer, atendimentos que logo aí na frente levarão essas pessoas a óbito. Porque, gente, a gente sabe a importância de se tratar certos tipos de doença no início. E não estão indo com medo. Por isso que eu digo, qual é o equilíbrio que nós estamos tendo? Aí qual vai ser o fator positivo? Será que alguém que está no tratamento de câncer... Eu penso, aqui estou pensando, será que alguém que está com tratamento de câncer... No estágio avançado, ele fica com mais medo de quem? Então, esse efeito colateral da pandemia, nesse sentido, vai ser aterrorizante. E algumas coisas assim que eu acho engraçado, porque não se levam em consideração, e semana passada já falei disso, olha só. Homicídios no Brasil. E homicídios, sim, se tivesse um esforço grande dos nossos governos, podia ser diminuído. Acidentes de trânsito. Não estou aqui falando, eu sei da excelência do trabalho dos médicos que a gente tem aqui, e agora eu falo aqui, ó, atendimento médico, em função de todo atendimento à saúde de má qualidade do nosso sistema, matam 150 mil pessoas por ano, aproximadamente. 150 mil pessoas por ano, entre não ter acesso, não conseguir ser atendidas, 150 mil todo ano. Passando a epidemia aqui, a população, o ano que vem, ela não vai estar imune a tudo isso. E a gente sabe que isso vai acontecer. Vai, mortes no trânsito. A gente não, o país não trabalha. Até no, eu falo como professor na sala de aula, a gente não trabalha em cima de prevenção de acidentes de trânsito. E o que acontece depois? Acontece que a gente vê ali uma carnificina todo ano, 40 mil, olha só, mortes no trânsito, 40.721 pessoas morreram no trânsito ano passado. Isso está baixando, tá? Então, entre mortes violentas, entre homicídios, são mais de 100 mil. Juntado com o sistema de saúde complicado no nosso país, só essas três contas aí, elas chegam ali a mais de 250 mil pessoas que morrem por ano.
De novo eu me pergunto, por que não enfatizam isso? Por que isso não é tão enfatizado? Por que isso passa praticamente que despercebido, como se fosse, banalizou? O acidente no Brasil é tão banal que a gente vê todos os dias, sabe que morre quase 50 mil por ano, mas estamos acostumados com isso. Não estou tirando o que deve ser levado em consideração, que é, sim, o respeito ao que, a essa pandemia que nós estamos passando nesse momento, mas eu não entendo como todas aquelas outras mortes. Não dá nada, não estamos nem aí, como dizem meus amigos. Nem aí. Então, outra coisa interessante, olha só, e como banalizam tudo isso, a quantidade de mortes. Se uma pessoa morrer hoje, de alguma doença, foi diagnosticado o que aconteceu, foi feito ali o diagnóstico do que acabou levando a pessoa a óbito, e ela tiver H1N1, porque H1N1 está ali, está em volta. A dona Leonora, que entende mais a gente, tem o H1N1 que está circulando aqui no país. Então, se a pessoa morrer e estiver contaminada por H1N1, por exemplo, alguém que tinha câncer, está estágio final com câncer, e se ela for, só até uma pergunta para tirar uma dúvida, e ela for diagnosticada no final que ela tem H1N1, inclusive o câncer, e o que está fatalizando ela é o câncer, vai ser no óbito, aparece o quê? A parte, dona Leonora? No atestado de óbito dela, depende muito de quem fizer, mas, em princípio, o atestado de óbito vai constar da seguinte maneira: a causa principal, né, é o H1N1. Ela morreu de uma síndrome respiratória aguda grave. Poderia ser o Covid, pode ser o H1N1. E, como comorbidade, o câncer. Tá? Perfeito. É assim que deve ser. Talvez não seja colocado dessa maneira. Mas, só uma coisa que eu queria te dizer. Nós estamos com um número muito inferior de H1N1 do que ano passado. Muito inferior. Não estamos testando? Não, nós estamos testando. Né? Isso faz parte dos testes que a gente faz quase que rotineiramente para pacientes que chegam, principalmente crianças, né, que chegam no pronto-socorro com problemas respiratórios. Mas o que acontece é que o afastamento das crianças de escolas, etc. e tal, diminuiu o H1N1. Perfeito. Então, nós não estamos tendo, praticamente, não estão morrendo de pneumonia, não estão sendo internados. Então, o H1N1 também está diminuindo no nosso meio. Obrigado. Obrigado, então, doutora. Então, nesse pouco tempo que falta ainda, eu acho que sim, a gente precisa ter esses cuidados. Esses cuidados, na verdade, que a gente vem tendo, como higienizar as mãos, manter um certo afastamento, cuidar quando ao tossir, esse tipo de coisa, eu, por exemplo, não tinha muito hábito, muitas vezes, chegar em casa e entrar dentro da própria casa de tênis, de sapato, sabe? Vai correndo lá, volta correndo, entrou de sapato e tudo. E alguns povos, algumas nações têm um hábito muito forte. Por exemplo, chegar em casa, tirar o calçado, não entro de maneira alguma. Então, certos hábitos a gente já deveria ter. E agora, quem sabe, nesse momento, estamos sendo forçados a ter esses hábitos. Então, a gente precisa sim ter essa conduta, a gente precisa continuar com esses nossos bons hábitos que estamos adquirindo agora. Isso não deveria só ser feito agora, já deveríamos ter isto antes. Mas eu penso sim que o que aconteceu na semana passada, o que acontece da gente simplesmente fechar o comércio como foi fechado aqui em Farroupilha, senhor presidente, eu acho que se fecharmos o país inteiro dessa maneira, ali na frente, os problemas colaterais, a gente deve sim ter um cuidado. E vem o governo aí, né? O governo tem a responsabilidade de fazer a fiscalização e cumprimento dessas regras, tá? Mas a gente precisa viver, como já disse dona Leonora, como já disse o vereador Tiago Brunet. Senhor presidente, era isso então que eu tinha para hoje. Muito obrigado. Obrigado, vereador Sandro Trevisan.
Antes de encerrar o grande expediente, então vamos colocar em votação os requerimentos. Temos dois requerimentos encaminhados pela vereadora Maria da Glória Menegoto, que é projeto sugestão. Então, nós vamos colocar em votação os dois requerimentos, né? O requerimento 127 de 2020, né? A vereadora, abaixo afirmado, solicita a anuência dos demais pares para que seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal a sugestão de projeto de lei que dispõe sobre a suspensão da exigibilidade do ISSQN durante o período específico, estabelecida pelas outras providências. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por encaminhamento de votação ao vereador Fabiano André Piccoli. Obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos. Nós votaremos favorável ao requerimento. Só gostaria de fazer uma ressalva e um comentário que eu fiz na nossa reunião de Comissões de Justiça e Finanças. A suspensão da cobrança do ISSQN, o ISSQN ele é um tributo pago sobre uma prestação de serviço. Se, no momento de pandemia, hoje, as pessoas que mais estão sendo afetadas justamente são as pessoas, os profissionais autônomos que não estão prestando serviços. Se eles não prestarem serviços, consequentemente, não terá a cobrança do imposto. Os poucos profissionais que estão conseguindo trabalhar, esses, em função do trabalho, podem arrecadar o tributo. Mas a penalização maior é para os profissionais que não estão trabalhando. E esses que não estão trabalhando não têm a cobrança do ISSQN, não tendo trabalho, não tem a cobrança, a lei, a sugestão é inócua, sob o meu ponto de vista. Mas votaremos favorável à sugestão de projeto de lei, mas somente com essa consideração, vereadora, que nós havíamos feito na Comissão de Constituição e Justiça, em função disso, né? De que o cara não está trabalhando, não vai arrecadar. Então não tem uma efetividade, mas votamos favorável. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Fabiano Piccoli. Então, colocamos em votação o requerimento 127 de 2020, encaminhado pela vereadora Maria da Glória Menegoto, projeto sugestão. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Com a ausência do vereador Tiago Brunet. Então tá. Em votação, o requerimento 128 de 2020, também encaminhado pela vereadora Maria da Glória Menegoto, também é projeto sugestão, né? A vereadora abaixo firmado solicita anuência dos demais pares para que seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal a sugestão de projeto de lei que dispõe sobre os limites à propaganda e à publicidade institucional da administração pública municipal, direta e indireta, durante o período de emergência ou de calamidade pública. Estabelece outras providências. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores, com ausência momentânea do vereador Tiago Brunet. Nós temos um requerimento também, esse aqui sim, eu acho que nós vamos cumprir o acordo aí de bancada. É um projeto de sugestão encaminhado pelo vereador Sidney Catafesta. O requerimento 137 de 2020. Então, só vou fazer a leitura. O vereador signatário, após ouvir da casa, requer a vossa excelência que seja enviado ao Poder Executivo Municipal
Sugestão do projeto de lei que institui e inclui no calendário oficial de eventos do município de Farroupilha o dia do coletor de lixo. Então, fica para a próxima semana a votação. E vamos colocar em votação também, temos 5 requerimentos encaminhados pelo vereador, 4 requerimentos encaminhados pelo vereador Sidney Catafesta. O requerimento 129 de 2020, né, o vereador abaixo firmado solicita a anuência dos demais pares que seja encaminhado ao Departamento Autônomo de Estrada e Rodagem Dyer para que seja realizado uma ação de recuperação no asfalto no trecho quilômetro 60 da RS 122, ambos os sentidos da rodovia, se encontra danificada com muitos buracos. Os vereadores que estiver de acordo, encaminhamento de votação ao vereador Jonas Tomazini. Senhor presidente, demais vereadores, eu gostaria só de solicitar, eu recebi um contato hoje à tarde com relação à rodovia dos Romeiros. A gente sabe que a rodovia dos Romeiros, por mais que ela tenha tido algumas intervenções municipais, ela continua sendo uma rodovia do Estado. Então, com a anuência do vereador que está propondo o requerimento número 129, claro, também com a concordância dos demais vereadores, já que vai se fazer um ofício para o Dyer solicitando essas melhorias que o vereador solicita aqui, eu gostaria de pedir que nós incluíssemos, e não deu tempo para fazer o requerimento hoje, para que verificasse também melhorias na rodovia dos Romeiros. Como quem vai receber é o mesmo e é o Dyer, o assunto é parecido, apenas em locais diferentes, gostaria de solicitar que o senhor consultasse os demais pares sobre a inclusão desse trecho também, do trecho como um todo, e aí eles vão verificar onde tem a maior necessidade na rodovia dos Romeiros. Era isso, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Jonas Tomazini. Se o proponente do requerimento concordar, nós vamos acrescentar também, né, então, a melhoria da rodovia dos Romeiros. Então, os vereadores que estiver de acordo, permaneça como estão. Então, aprovado por todos os vereadores, com a ausência momentânea aí do vereador Tiago Runé. Nós temos também o requerimento 130 de 2020, encaminhado pelo vereador Sidney Catafesta. O vereador abaixo firmado solicita a anuência dos demais pares que seja encaminhado ao Poder Executivo, ao departamento responsável, para que seja verificado o contrato com a REC Parking e acrescentar no mesmo um período de tolerância de 10 minutos. A tolerância tem como finalidade colaborar com a população que tem pequenas atividades para realizar, como retirada de produto ou busca de passageiro, ou mesmo durante o compromisso ter margem de tempo para retornar. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Então, com a ausência momentânea aí do vereador Tiago Brunet. Requerimento 131 de 2020, também encaminhado pelo vereador Sidney Catafesta, o vereador abaixo firmado solicita a anuência dos demais pares que seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal através do departamento responsável para que seja realizada campanha de conscientização para a população farroupilhense sobre as normas distanciamento social, regras emitidas pela OMS para reduzir o contágio do coronavírus COVID-19, visto que em alguns locais da cidade é possível verificar muitas pessoas circulando. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores presentes, com ausência momentânea aí do vereador Tiago Brunet. Também nós temos um requerimento aqui do vereador Sidney Catafesta, requerimento 132 de 2020. O vereador abaixo firmado solicita anuência dos demais pares que seja
encaminhada ao Poder Executivo Municipal através do departamento responsável, para que seja verificada a situação de terreno baldio na rua Coronel Pena de Moraes, numeral 58, que o Poder Executivo tome as medidas cabíveis. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Encaminhamento de votação ao vereador Jonas Tomazini. Senhor presidente, novamente nós gostaríamos de encaminhar aqui o nosso voto favorável ao requerimento número 132. Eu só reforço que, ao invés talvez de nós ficarmos tratando aqui, e é necessário, entendemos isso, mas uma situação específica, nós fizemos as bancadas do MDB e do Progressistas, já há alguns meses, uma sugestão de projeto de lei para que pudesse ter algum tipo de ação com relação a esses terrenos que não contam com a devida roçada, limpeza, e esse projeto de sugestão foi encaminhado para o prefeito municipal. Sabemos também que temos um pedido de informações recente, eu não me recordo agora de qual colega vereador, solicitando a posição dos projetos de sugestão que foram enviados para o prefeito, para o Executivo Municipal. Então, quem sabe, aqui, além de encaminhar de maneira positiva o nosso voto, só para que possa voltar ao estudo do Executivo e essa sugestão de projeto, para que nós possamos, então, quem sabe, resolver esse problema de uma maneira mais ampla, sendo que nós nos posicionamos favorável ao presente requerimento também. Era isso, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Jonas Tomazini. Então, de repente, com a autorização do proponente, se quiser, podemos acrescentar já a sugestão que já anteriormente pelos vereadores, de não somente esse terreno, mas os demais terrenos que existem aqui na cidade que estão em encaminhamento de votação ao vereador Sidney Catafesta. Senhor presidente, eu quero aqui registrar nessa tribuna, inicialmente dizer que concordo sim com o manifesto do vereador Jonas. Ele vem a somar a esse requerimento porque a demanda é a mesma, né? E a matéria é a mesma. E o problema é o mesmo. E isso vem a somar ao requerimento e quero que registrar o interior de Farroupilha a cada um dos interiores, a cada um dos moradores do interior. Parabéns a vocês. O terreno de cada um é espelho. É lindo, é maravilhoso. Interior bonito, limpo, chamativo. Isso sim é o espelho de uma cidade bem administrada no interior. No interior, a cidade está pecando, muitas pessoas não estão tomando as devidas providências. Ter um terreno para ganhar no futuro um preço maior do que pagou, que é normal e é mercado, é negócio, não tem problema. Desde que você cuide. O morador do lado cuida do seu imóvel, mas do lado dele tem um terreno abandonado, é uma vergonha. E não é um nem dois, é centenas e centenas. Tem que sim ser notificado cada um dos proprietários e o nosso código de postura, presidente, tem que ter multa para isso. Ou limpeza pelo executivo, pela Ecofar, seja qual for a companhia licitada ou contratada, mas o proprietário tem que pagar lá no IPTU. Não é justo conviver com rato, com cobra, com insetos, porque o dono daquele terreno não está nem aí, nem mora na cidade. Concordo com o vereador Jonas e tem sim essa casa se mobilizar e o prefeito Pedroso cobrar mais postura dos moradores que têm os imóveis aí ganhando preço. Obrigado, presidente. Voto favorável. Obrigado, vereador Sidney Catafesta. Então, em votação, o requerimento 132 de 2020, né, com não somente que seja feita a roçada e a limpeza no numeral 58, na Coronel Pena de Moraes, mas em todos os terrenos que estão com esse problema. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Então, aprovado por todos os vereadores, com a ausência do vereador Tiago Brunet. Temos mais um requerimento, né? O requerimento 133 de 2020, encaminhado pelo vereador Sandro Trevisan, o vereador signatário, após ouvido a casa, requer a Vossa Excelência que seja oficiado ao Poder Executivo Municipal
no seu setor competente para que efetue a abertura da estrada nas granjas da JBS, pois a empresa está exigindo de seus produtores que o carregamento de aves seja feito pela lateral. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Encaminhamento de votação ao vereador Fabiano Piccoli. Obrigado, senhor presidente. E eu só gostaria de solicitar ao colega vereador Sandro se há uma listagem, talvez a própria JBS possa fornecer, para otimizar os trabalhos da Secretaria de Agricultura. Então, eu me comprometo em fazer essa ponte com a Secretaria de Agricultura para que estabeleça um cronograma de trabalho para atender a essa demanda da JBS. Então, seria mais profícuo se nós tivéssemos a relação dos proprietários, né? Era isso, presidente. Votamos favorável ao requerimento. Obrigado. Encaminhamento à votação ao vereador Sandro Trevisan. Obrigado, vereador Fabiano André Piccoli. Sim, eu tenho essa listagem que podemos passar para vocês. Ela até deve estar na... O vereador Rudi não teve tempo, porque foi bem no final do período que ele estava trabalhando de secretário. Então, acredito que ele não tenha tido... Quer dizer, acredito não, não teve tempo para isso. Foi bem no final. Então, essa listagem deve estar lá, mas eu tenho ela também. E fazendo uma correção aqui, bem observada pelo vereador Ariel Soarcigo, tá? Essas granjas não são da JBS, são de pessoas que trabalham para a JBS, que é o que acontece na grande maioria das vezes. A gente tem... Eles têm contratos, né, de parceria entre os produtores e a JBS. Na verdade, isso é tão comum que a gente acaba falando granjas da JBS, né? Então, tem esse equívoco ali. Senhor, trabalha com consorciado. Isso, na verdade, é um acordo feito entre eles de parceria, né? Contrato de parceria integrada. Então, eu gostaria de então deixar aqui registrado que essas granjas, então, são de avicultores da nossa cidade, né, do nosso município, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Sandro. Então, colocamos em votação o requerimento encaminhado pelo vereador Sandro Trevisan, 133 de 2020. Os vereadores que estiver de acordo, permaneça como estão. Aprovado por todos, com a ausência do vereador Tiago Brunet. A Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.